Como quase todos os carros italianos, este Maserati Ghibli carrega uma distinta aura e uma dose muito particular de carisma, tornando-o incomparavelmente mais exclusivo do que a generalidade dos seus concorrentes não italianos. São carros com feitio, com personalidade e, da mesma forma que amuam sem saber porquê, também nos proporcionam sorrisos rasgados desde o simples momento em que nos sentamos ao volante. Este Ghibli é um claro exemplo disso. Se por um lado tem um nome que lhe assenta tão bem como se o The Rock se chamasse Maria Albertina, por outro, grita aos quatro cantos que tem um nobre motor de origem Ferrari debaixo do capô. Só por isso, até nos esquecemos de alguns comandos de origem Fiat, de um infotainment com grafismos pouco sofisticados ou de pormenores de ergonomia, ou falta dela, como termos dois botões para comandar as luzes interiores, bancos elétricos com memórias, mas que num carro de 150 mil euros não são sequer aquecidos, ou um sistema de manuseamento da caixa automática para lá de irritante. O cold start deste V6 biturbo é qualquer coisa de memorável, como que num sonoro anúncio de que algo de verdadeiramente especial acaba de despertar para a vida. São 410 cavalos às 5.500 rotações, debitados por um 3 litros biturbo, cuja sonoridade só encontra par na enorme suavidade e progressividade com que destila 550 Nm de binário máximo, desde as 1.750 rotações, constantes até às 5.000 rotações, assemelhando-se mais a um grande V8 atmosférico do que propriamente a um motor sobrealimentado. A caixa automática de 8 velocidades de origem ZF funciona de forma perfeita, procurando manter o motor na sua faixa ideal de funcionamento, se é que isso existe, dada a disponibilidade permanente com que este powerhouse nos brinda. A posição de condução peca por ser prejudicada apenas por um volante que encontra demasiado grande, bem como por uns bancos que têm mais de comfort-oriented, revelando algumas limitações de suporte para o corpo quando decidimos aumentar o ritmo de andamento. Com quase 5 metros de comprimento, encontra o espaço disponível para os passageiros traseiros apenas como suficiente, sendo os 500 litros de mala mais em linha com a média dos seus concorrentes. Se bem que, e como comecei por referir no princípio deste vídeo, isto são tudo detalhes, porque afinal de contas, não se trata de mais um automóvel, mas sim de um Maserati. A motorização presente neste Ghibli SQ4 era, até há bem pouco tempo, a versão mais potente do modelo Ghibli. E digo até há bem pouco tempo porque a Maserati anunciou recentemente a motorização troféu para os modelos Ghibli, Levante e 4 Porte, que partilham um 3.8 V8 biturbo com 580 cavalos. E digo-vos uma coisa, meus amigos. Eu mal posso esperar por conduzir tamanha alarvidade, pois este SQ4, com os seus 410 cavalos, já deixa água na boca. Mas não há dúvida de uma coisa, estes automóveis italianos fazem-nos sentir realmente diferentes. Eu não sei explicar, não sei dizer o que é, mas entrar dentro de um concorrente germânico deste Ghibli ou estar ao volante desta máquina exclusiva são duas coisas completamente diferentes. E diferentes em muitos aspectos que não são necessariamente melhores.
são simplesmente diferentes, mas de alguma forma fazem-me sentir especial. Simplesmente mais um sedã de luxo a custar 150 mil euros ou um carro ultra confortável ou ultra espaçoso ou ultra moderno em termos de equipamento. É um carro que pretende ser diferente. É um modelo que se assume, um modelo não, uma marca que se assume como capaz de entregar, produzir e proporcionar modelos de características marcadamente diferentes e que de uma forma ou de outra nos fazem sentir especiais. Este Ghibli consegue ser um sedã verdadeiramente confortável para transportar com imenso conforto 4 pessoas a bordo ou 5. Equipa com uma caixa automática de 8 velocidades de origem ZF, que é extremamente suave no seu funcionamento, caso o desejo seja somente passear. Contamos com 3 modos diferentes de condução, um deles que eu sinceramente não vejo grande utilidade, chama-se Increased Control Efficiency, mas eu acho que este carro já em modo normal é tão eficiente do ponto de vista de consumos que eu muito sinceramente nunca me senti tentado a utilizar outro modo que não este para obter consumos verdadeiramente baixos. Porque se eu vos disser que este automóvel com 2 toneladas, 410 cavalos, tração integral, caixa automática, 3 litros, 2 turbos, é capaz de fazer consumos abaixo de 9 litros em autoestrada, a ritmos pouco superiores ao limite legal de velocidade, é algo de extraordinário. Posso quase afirmar que dentro dos sedãs desta gama a gasolina é de longe o mais económico que eu alguma vez conduzi. As relações de caixa são claramente longas, e posso-vos dizer que a 160 km por hora, em 8ª velocidade, este Ghibli cospe umas ridículas 2000 rotações de motor. Mas este Ghibli esconde uma faceta algo diferente. E é aqui que este carro se torna verdadeiramente viciante e verdadeiramente especial, fazendo-me esquecer tantos e pequenos defeitos ou detalhes ou pormenores menos bem conseguidos que estas marcas realmente têm. E tudo acontece quando nós clicamos o botão Sport, em que a nota de escape se altera, e passamos a caixa para modo manual e podemos desfrutar das patilhas que temos por trás do volante, felizmente agarradas à coluna de direção. É aqui que a sua veia de Pavarotti nos faz imediatamente um sorriso de orelha a orelha. De repente, este sedã luxuoso de 4 portas revela-nos todo um lado mais hooligan. Podemos confiar nos préstimos de uma tração integral Q4 que distribui a tração de forma automática pelos 2 eixos, em que por norma temos 100% de tração atrás, mas a divisão pelo eixo da frente pode chegar até a uns 50-50. Para parar 2 toneladas, contamos com uns enormes discos de 360 mm na dianteira, que são mordidos por umas pinças Brembo de 6 êmbolos. É um kit de travagem verdadeiramente de corridas. O som deste carro torna toda a experiência de condução
em algo de simplesmente único que eu nunca tinha experimentado num veículo destas características. As passagens de caixa são imediatas e o controle que sentimos sobre este carro é fantástico. Vamos a velocidades muito elevadas com muita facilidade. Confia-se nos travões até à última da hora. A inserção deste carro em curva é deliciosa e é um regalo ouvir estes 6 cilindros cantar. É uma coisa fabulosa. Este modelo é capaz de despachar os 0 aos 100 em 4,8 segundos, 2 toneladas, hein? E a velocidade máxima ultrapassa facilmente os 280 km por hora. O nível de performance deste carro é muito superior àquilo que eu imaginava e, sobretudo, a envolvência na condução é algo que cativa por demais. Que máquina do caraças, pá! É uma máquina italiana, é, lá vem, é! São rateres de escape, são explosões entre passagens de caixa, estabilidade direcional é fabulosa. Obviamente que em andamentos rápidos convém esquecer aquela ideia dos consumos abaixo de 9 litros aos 100, né? Porque aqui é 19 para cima. É um carro cujo tato de suspensão se sente assim sempre mais para o molinho. Mesmo em modo sport, não contamos aqui com um carro exageradamente firme e até assim um bocadinho bamboleante naquelas partes mais irregulares quando passamos em apoio. Mas a sinfonia do V6... Que máquina! Que máquina! Ouçam! Oh! É aqui nestes momentos que ele não esconde as origens Ferrari debaixo do capô. A tração deste carro é fantástica. Que carro maravilhoso! E pode ser vosso! É só darem uma espreita no stand virtual, porque o gajo dos 300 carros lá está para fazer negócio com vocês.